Eu acho que a gente já encontrou meu pai, porque ele falou que ia vir de caminhonete pra praia junto com um amigo. E eu tô vendo dois caras lá. O dia tá muito agradável e também tá muito bonito. A gente não tá encontrando meu pai. A gente tava lá do outro lado, achando que ele tava junto com um amigo, mas a gente não encontrou ele. Agora a gente veio pra cá e ele não tá aqui. Talvez ele possa estar bem lá do outro lado. Mas podemos ir caminhando até lá.
isso na bicicleta do amigo do pai. Que coisa fofa. Que nojo! Meu Deus! Carcaça de bagre! Nossa! Isso deve ser dos pescadores, porque às vezes eles deixam na areia e fica aqui, sabe? Estraga, fica no sol. Eles pescam de noite, daí eles deixam aqui e acaba estragando.